Fala galera do território Tupiniquim, eu sou Poli Fight e vim falar para vocês sobre uma técnica bem simples para a galera iniciante aí do Muay Thai. Então aqui a gente vai trabalhar na curta distância e vamos dar um chute T. O primeiro chute ele vai bloquear e normalmente o que acontece? Quando você dá novamente o chute no mesmo lugar, ele bloqueou uma, viu que conseguiu bloquear? Ele vai bloquear de novo, é aí que vai entrar o golpe fake. Onde a gente vai estar chutando o outro joelho e fazendo uma cotovelada giratória. Então vou fazer um movimento devagar para vocês pegarem. É um movimento bem simples e bem eficiente. Então vamos lá. Tá na guarda, no balanço normal. Se viu que dá para entrar, fazer a entrada, entra jogando chute T na altura da... Entra fazendo chute T na altura da coxa, onde facilmente o seu adversário vai bloquear o chute. Esse golpe é realmente para ele bloquear. Então ficou, chutou, bloqueou, chutou de novo, fake, chutou o outro joelho, cotovelada, onde normalmente você vai pegar seu adversário sem guarda, tendo uma vez que ele está desequilibrado, porque você chutou o joelho pelo lado de dentro, e isso causa desequilíbrio, que já é uma pontuação boa para você, e você finaliza nocauteando com uma cotovelada. Então vamos lá, o movimento ficou no balanço, joguei, pam, joguei de novo, pisei, cotovelo. Então beleza, no balanço, joguei, bloqueou, chutei o joelho, cotovelada giratória, beleza? Mais devagar, bloqueou, joguei lá de novo para ele bloquear, chuta o joelho quebrando a postura e joga cotovelada giratória. Se a distância tiver um pouco maior aqui na luta, o que você pode fazer é o mesmo movimento, chuta, bloqueia, chutou o joelho, se não deu a distância, joga costas na mão. É isso aí galera, espero que vocês tenham gostado da técnica de hoje com a Poliana Salles, a Polifight. Não deixe de se inscrever em nosso canal, dê o seu like e se você quiser ver outras técnicas de outros professores, deixe no seu comentário aqui e até a próxima!